Vamos lá, vamos iniciar. Jaque, me conta, de onde surgiu essa ideia assim, do nada? Você parou e falou assim, meu Deus, vou começar a vender produtos sensuais. Então, como muitas pessoas, elas acabam virando empreendedores devido ao desemprego. E comigo não foi diferente. Eu fiquei desempregada, meu pai me deu R$490 para comprar lingeries e dessas lingeries eu comprar um lote. Só que uma amiga minha chamada Andréia, que é também consultora e agente de saúde aqui de Rio Real, ela começou a repassar produtos eróticos para mim e eu comecei a revender e ela me pagava 30%. Um certo dia ela disse, Jaque, por que você não revende para você mesmo? E aí eu peguei os R$490 que o meu pai me deu e fiz meu primeiro pedido. E esse foi o primeiro pedido de muitos que eu cheguei a comprar já mais de 5 mil, 10 mil reais de produtos eróticos, isso há 10 anos atrás. Então, Lohana, foi assim que eu comecei a vender produtos eróticos, vender não. Fazer consultoria de produtos eróticos. Porque, gente, há uma grande diferença entre você vender um produto e você ser uma consultora de produtos sensuais. E eu sou uma consultora, porque quando uma cliente procura minha loja para comprar, digamos, um produtinho lubrificante, eu procuro saber dela por que ela quer esse lubrificante, qual a necessidade dela. E eu vou vender o lubrificante de acordo com a necessidade dela e de sua parceria. Muito bem. Eu vi que seus pais eram um pouco fechados em relação a esse tipo de comércio. Como foi lidar com isso? Então, eu finjo que meu pai não sabe e meu pai finge que também não sabe. Quando eu comecei a trabalhar com produtos sensuais, foi difícil. Por conta que eu ia perguntar quem como trabalhar com esses produtos. Eu não podia conversar com meu pai. Eu não podia. Minha mãe tem a cabeça mais aberta, mas mesmo assim, como é que eu ia chegar para minha mãe e falar assim, minha mãe, eu vou começar a vender dildos, pênis de borracha, como é mais conhecido pelas pessoas. Não tinha como. Então, foi um pouco difícil. Na verdade, foi muito difícil, principalmente pelo preconceito que existe na cidade. Aqui é interior. E como todo e qualquer interior, e até nas cidades, nas capitais, também existe muito preconceito. Mas, assim, eu sou apaixonada pelo que eu faço. E quanto mais mulheres puder descobrir o que é ter um relacionamento introduzindo um produtinho, para mim é muito satisfatório. E principalmente as mulheres conhecerem seu próprio corpo. Eu comecei a conhecer meu próprio corpo aos 13 anos, foi a idade que eu comecei a me masturbar. Eu sentia que era algo, que era um pecado e tal, por conta que eu não conversava com meus pais, respondendo, né, até a pergunta que você acabou de falar. Eu não conversava com meus pais. Então, eu me masturbava, eu gostava das sensações que o meu corpo proporcionava. Eu gostava de sentir aquele orgasmo, aquele prazer, só que depois eu rezava. Já chegou um tempo de eu rezar 50 Pai Nosso e 50 Ave Marias, porque eu achava que era um pecado, eu achava que era algo que eu não devia fazer. Mas hoje, se eu puder dizer para você, Lohana, se masturbe, que é algo normal, é algo comum, assim como os homens. Os homens, eles nascem se masturbando. A mulher não, ela tem que aprender. Então, assim, muitas das vezes é através da masturbação que a gente conhece o nosso corpo. Aí eu pergunto, como é que uma mulher quer que sua parceria faça ela gozar, se nem ela mesma sabe gozar? Se ela não sabe como sentir prazer. Então, assim, essa é uma questão que é ainda muito difícil para algumas mulheres. Principalmente as mulheres que já são casadas há 20, 30, 40 anos. E eu fico muito triste por essas mulheres, porque muitas delas nunca sentiram um orgasmo na vida. Penetração, a gente sente prazer. Só que prazer e orgasmo são coisas distintas, são coisas diferentes.
Eu não sei se eu consegui responder essa pergunta. Fala, galerinha, passando aqui para dar dois recados para vocês bem rápido, tá? O primeiro recado é que a gente agora tá com o QR Code aí para você que quer ajudar nosso projeto crescer aqui no Viralcast. A gente tem gastos, né, investimentos e a gente precisa expandir, né? Então, pensando nisso, a gente está disponibilizando o QR Code aí para você que tem interesse em ajudar com qualquer quantia, tá, pessoal? Segundo recado, pessoal, nossas redes sociais, é importante demais que vocês se inscrevam. A gente tem aqui o canal do YouTube, temos lá nosso Instagram e nosso TikTok disponível aí em links, né? Vamos estar disponibilizando para vocês aí, então é importante demais que você acompanhe, até para se manter informado, né? Sobre convidados, sobre os cortes, né? Sobre o conteúdo que a gente produz aqui no Viralcast, tá? Então, valeu, tamo junto, lembrando que nosso Viralcast vai ao ar toda sexta-feira, tá bom? Valeu!